O DuckStation é o melhor emulador de PlayStation 1 disponível para PC por diversos motivos. E nesse vídeo vocês vão aprender de forma rápida e fácil a utilizá-lo aí no seu PC. Então, sem enrolar, vamos para o meu desktop. Mas atenção, primeiro de tudo, é importante dizer que emuladores são softwares de uso aberto, totalmente legalizados. O canal segue à risca todas as diretrizes do YouTube. Então, para que esse vídeo exista, eu não vou deixar nenhum link na descrição ensinando a conseguir os jogos ou de qualquer download. Até porque isso é bem fácil de encontrar no Google. Uma pesquisa rápida e você acha. Então essa parte é por sua conta, se for o caso. Para fazer o download do emulador, nós vamos pesquisar no Google por DuckStation. E vamos acessar esse primeiro site aqui, que é o site oficial do emulador, www.duckstation.org. Podemos clicar. Vamos clicar em Windows. E aqui já tem um detalhe muito importante. Para que o emulador funcione adequadamente, você precisa ter o VC Runtime instalado aí no seu PC. Caso contrário, vai dar erro de DLL. Então, se você não tiver certeza que tem o VC Runtime instalado, clique aqui em Download VC++RT, faça o download. Ele vai vir assim. É só dar dois cliques e seguir com a instalação. Caso você não saiba se tem ou não instalado, basta tentar instalar. Se já tiver, ele vai te avisar. Depois vamos clicar em Download Duck. Podemos fazer o download. Se o seu Windows for inferior ao 11, você vai precisar de um programa gratuito que descompacta o arquivo, como 7-Zip ou WinRAR. Você pode encontrá-los facilmente no Google. Já no Windows 11, não é preciso. Crie uma pasta chamada DuckStation ou pode colocar o nome que você preferir, como Duck. Vamos jogar aqui o arquivo RAR para dentro da pasta. Vamos abrir a pasta e vamos extrair aqui dentro. Clicando com o botão direito, extrair aqui. Após ter extraído, nós podemos apagar aqui o arquivo RAR e vai ficar assim. Esse emulador não precisa de instalação, funciona tudo de dentro da pasta. Então, se quiser desinstalar, entre aspas, basta excluir a pasta. Vamos abrir o aplicativo DuckStation QT. Caso você já tenha os jogos, você pode clicar em Add Game Directory e selecionar o local onde está salvo os seus jogos. No meu caso, está nessa pastinha aqui. Vamos clicar em Yes e os jogos já vão aparecer aqui. Mas calma, ainda não dá para sair jogando. Paciência, não pule nenhuma etapa desse vídeo. Lembrando que, para os jogos serem localizados pelo emulador, ele precisa ter um arquivo .qe. Além, é claro, do arquivo do próprio jogo, que geralmente vem .bin. Dependendo da forma como você adquirir o seu jogo, provavelmente já vai vir um arquivo .qe. Caso contrário, ele não vai ser localizado. Agora, vamos clicar em Settings. Vamos vir aqui e selecionar nosso idioma português Brasil para um melhor entendimento. Vamos clicar em configurações e vir aqui em BIOS. Como dito no começo do vídeo, eu não posso disponibilizar as BIOS aqui para vocês. Então, se quiser, você pode pesquisar por SCPH1001.bin. Essa é a única BIOS da qual precisamos. É simplesmente muito fácil de encontrá-la no Google. É só digitar exatamente isso, entrar no primeiro site que vai ter lá o download para vocês. Mas é claro, recomendamos sempre que você utilize as BIOS do seu console original. As minhas estão aqui. Se você fizer o download, provavelmente vai vir aí em RAR para vocês. Vamos abrir aqui a nossa pasta Ducks que nós criamos mais cedo. E aqui dentro dessa pasta, vamos criar uma nova pasta chamada BIOS. Vamos jogar aqui o nosso arquivo das BIOS dentro dessa pasta BIOS. Vamos abri-la e vamos extrair aqui. Vai ser extraído aqui o SPH1001.bin, que é o arquivo que nós precisamos. Podemos deixar aqui. Para você acessar aí o emulador com mais facilidade, nós podemos criar um atalho aqui do aplicativo e mandá-lo para a área de trabalho, mas lembre-se de nunca remover aqui o arquivo original, senão ele para de funcionar. Vamos clicar com o botão direito, enviar para área de trabalho, criar atalho. E será criado aqui bonitinho o atalho na área de trabalho. Vamos abrir aqui o nosso DuckStation novamente, vir em configurações novamente e vir em BIOS aqui mais uma vez. E aqui em diretório do BIOS, vamos clicar em buscar e nós vamos selecionar o diretório onde nós colocamos as nossas BIOS. No meu caso, está aqui na área de trabalho, na pasta Ducks, na pasta BIOS. Eu vou clicar aqui em selecionar pasta.
Pronto, feito isso, podemos clicar em fechar aqui. Agora vamos clicar em configurações novamente e vir aqui em controles. Podemos deixar ativado aqui a fonte de entrada SDL, que vai funcionar para a maioria dos controles. Podemos ativar aqui também o DualShock 4 e modo aprimorado DualSense para aí o DualShock 4, o controle de PlayStation 4 e também o controle de PlayStation 5 DualSense. Podemos ativar aqui o X-Input para controles de Xbox em geral, seja de 360, Xbox One ou Xbox Series. E podemos ativar aqui a API Direct Input para demais controles. Vocês podem simplesmente deixar tudo aqui ativado, que vai funcionar normalmente, principalmente se você for configurar mais de um controle. Existe ainda a opção multi-tap caso você queira configurar mais de dois controles. Lembrando que o console PlayStation 1 vinha só com duas entradas de controle, mas tinha um aparelhinho, um periférico da qual dava para encaixar mais controles. Nessa opção nós podemos emular aquele aparelho, fazendo assim você poder jogar jogos como futebol com mais de dois jogadores. Caso você clique aqui, veja que aparece mais opções aqui de controles no lado para você estar configurando. Mas eu vou deixar aqui desligado. O que nos interessa aqui é principalmente o controle 1. Notem que nós temos aqui o controle 1 e o controle 2, que nesse caso não está conectado. Para você configurar o controle 2, basta vir aqui e selecionar o tipo de controle que você quer. Geralmente é o controle analógico, o principal controle de PlayStation 1, e aí você vai mapear aqui botão por botão. Mas, em primeiro lugar, vamos configurar aqui o primeiro controle, que é o controle principal. Basta você clicar aqui botão por botão e ir pressionando aí no seu controle, na sua casa. Lembrando que você também pode configurar o teclado para jogar da maneira que você quiser. Basta mapear botão por botão aqui, de acordo com as teclas do teclado que você queira usar. Não tem segredo. Feito isso, podemos fechar. Depois vamos em configurações e exibição. Aqui nós podemos escolher a API gráfica no nosso renderizador. Nós temos Direct 3D 11, 12, temos o Vulkan, temos OpenGL e temos a opção aí de rodar por software. Aqui vai depender do seu PC, vai depender aí de qual API gráfica melhor tem suporte no seu PC. Você pode testar tanto o OpenGL como os Direct 3D, como também o Vulkan. No meu caso, eu sei que o Vulkan roda melhor aqui. Podemos selecionar aqui a nossa placa de vídeo também, ou você pode simplesmente deixar em padrão. Não se esqueçam de ativar aqui a sincronização vertical, é altamente recomendado. Aqui em exibição e razão de aspecto, nós podemos escolher o formato da nossa tela. Podemos deixar em resolução nativa ou 4x3 para ficar com aquelas barras pretas dos lados e deixar aquele formato quadrado como era antigamente. Ou nós podemos deixar 16x9 ou corresponder à janela, caso vocês queiram ver o jogo aí na tela inteira. E se vocês tiverem um monitor ultra wide, também podem usar aqui formatos diferentes ou simplesmente deixarem corresponder à janela para preencher o monitor inteiro. Eu vou deixar aqui em alto corresponder à janela, funciona muito bem. Temos algumas opções aqui embaixo estéticas, onde você pode deixar aí aparecendo o FPS na tela, o uso da CPU, o uso da GPU. Não é necessário, é só se você quiser mesmo. E vamos clicar aqui agora em aprimoramentos. Aqui em aprimoramentos nós temos a escala de resolução, que basicamente é a opção que mais vai dar diferença gráfica nos seus jogos. Quanto maior a resolução, mais bonita. Podemos colocar aqui até acima de 4K. Porém, o jogo vai ficar mais pesado. Então, se o seu PC for fraco e você perceber travamentos, deixe aqui em uma vez mesmo resolução nativa do PlayStation 1. Mas se você acha que o seu PC aguenta, ou você pode estar testando, você pode ir aumentando aqui de acordo com o seu gosto. Eu vou deixar aqui em 9 vezes 4K. Em filtragem de textura, eu recomendo a opção Nearest ou Bilinear. Em dúvida, deixem marcada essa opção aqui mesmo. E aqui tem uma opção muito interessante, que é o software para releituras. Caso você precise utilizar aí a API via software, o que é muito específico para alguns PCs que não possuem suporte para Direct 3D ou OpenGL, venham aqui em aprimoramentos e marque essa opção software para releituras, que vai dividir aí a carga da CPU com a VRAM para pesar menos no seu processador. Mas é só nesses casos específicos que vocês devem marcar isso daqui. Caso contrário, deixe desmarcado. E temos aqui também essa opção que é muito interessante, que é a correção geométrica, da qual reduz aí as oscilações nos polígonos, deixando o jogo mais bonito. Como vocês podem ver aí, dá uma diferença considerável. Caso vocês gostem dessa opção, vocês podem deixar marcado, mas também não é necessário. No geral, essa aqui é a configuração mais recomendada e mais leve para estar usando aí no seu PC. Só aumente se você realmente souber que o seu PC aguenta uma carga mais pesada para deixar o seu jogo ainda mais bonito. Nós podemos também vir aqui em
geral e marcar essa opção iniciar em tela cheia para o jogo já ser iniciado aí em tela cheia. E uma das features mais legais de simulador é a opção aqui de conquistas através do Retro Achievement. Nós podemos criar aí uma conta lá no site oficial e logar aqui para você poder estar aí desbloqueando troféus, conquistas, como nos consoles modernos. É bem legal e pronto, você já pode jogar e se divertir. Para abrir o jogo não tem segredo, basta você dar dois cliques aí no seu jogo e ele vai iniciar. Se nós apertarmos o botão ESC, temos aqui algumas opções, como por exemplo a de Save State, que você pode salvar o seu jogo a qualquer momento e dar load para começar de novo exatamente do momento onde você parou, como outras opções aqui bem interessantes, como Screenshot, ou mesmo a opção aqui de fechar o jogo. Então é isso, galera, aproveitem, um grande abraço e até os próximos vídeos.